A primeira leitura de hoje narra uma ação simbólica que Deus ordena ao profeta Ezequiel para representar o exílio iminente de Jerusalém. Ezequiel deve preparar seus pertences como se fosse exilado, cavar um buraco na parede e sair por ele com os olhos vendados. Esse gesto simboliza o destino do príncipe de Jerusalém, a rei Zedequias, e do povo, que serão levados cativos. A ação de Ezequiel é um aviso claro de que a desobediência contínua a Deus resultará em julgamento e exílio. A leitura reforça a necessidade de escutar e seguir a vontade divina. O evangelho de hoje aborda o tema do perdão e a importância de perdoar os outros. Pedro pergunta a Jesus quantas vezes deve perdoar seu irmão que pecar contra ele, sugerindo até 7 vezes. Jesus responde que não apenas 7, mas 70 vezes 7, indicando que o perdão deve ser ilimitado. Em seguida, Jesus conta a parábola do servo impiedoso, em um rei decide acertar as contas com seus servos, e um deles lhe deve uma enorme quantia. Incapaz de pagar, o servo implora por misericórdia, e o rei, com compaixão, perdoa toda a dívida. No entanto, esse mesmo servo, ao encontrar um colega que lhe devia uma pequena quantia, recusa-se a perdoá-lo e o lança na prisão. Quando o rei descobre isso, fica furioso e ordena que o servo impiedoso seja entregue aos torturadores até que pague toda a dívida. Jesus conclui dizendo que Deus tratará da mesma forma aqueles que não perdoarem seus irmãos de coração. Essa passagem ensina que o perdão deve ser generoso e sincero, refletindo o perdão que recebemos de Deus. Não perdoar aos outros demonstra ingratidão pela misericórdia que recebemos, e isso tem consequências espirituais sérias. O perdão é essencial para viver em harmonia com os outros e em comunhão com Deus.